70 reais. Bom, 7 horas é horário de trabalho. Somos obrigados a fazer 9. Só que aí o que acontece? Você tem um engarrafamento. Primeiro, nosso salário está um salário de 1.900 e pouco agora que deram esse reajuste. Nosso vale-refeição, praticamente não é vale-refeição, vale-cafezinho. Que 5 reais você não consegue almoçar, não consegue fazer quase nada hoje em dia. Eu saí ontem para trabalhar. Eu trabalho 12 por 36, eu tô plantão. Eu fiquei sabendo à meia-noite que ia começar a greve hoje. Aí tô aqui já esse tempo todo esperando. Não tô conseguindo chegar em casa. É, tá difícil.